Ultra Combo! Fala, mitológicos, belezinha, né, tio? Play na área com mais um vídeo do Som Mais Xbox, o seu canal de notícias do Rackers Bogus Money. Tá chegando agora no canal, seja muito bem-vindo. E você que já é inscrito aqui do Mais Xbox, meu, muito obrigado. E hoje, segundo, nesta semana, vamos começando com o pé na porta, voadora nas costas. Vamos falar de Summer Game Festival. E vamos falar também de Game Pass, porque essa semana tem anúncio, que loucura. Bora conferir, então, o nosso querido Mais Xbox dessa semana pra você. Bora lá! Bom, pessoal, vamos falar agora de Summer Game Festival, o festival de Geoff Keighley, o cara aí que faz o nosso querido TGA The Game Awards, a premiação aí que é polêmica, né, dos jogos do ano. E é claro, dessa vez ele foi uma cabeça pensante, E3 não vai fazer evento digital, eu vou fazer. Então o Geoff Keighley foi lá e criou o Summer Game Festival pra galera ver as novidades dos jogos. E é claro que a Microsoft, nosso querido Xbox, tá ali no meio, vai mostrar as novidades do novo monstro da Microsoft, do Series X, entre maio e agosto. E aí o que acontece? Esse evento de 7 de maio dessa semana, além de ter as novidades do Game Pass que a gente vai conferir daqui a pouquinho, a gente vai ter também o quê? Novidades em third parties, é isso aí mesmo, anúncios exclusivos de jogos third parties neste evento 7 de maio. A Microsoft falou que não vai apresentar exclusivos e nem novos estúdios nesse Inside Xbox do dia 7 de maio, que vai ao ar ao meio-dia. Inclusive o canal aqui vai fazer aquela live marota com você. Portanto, não aguarde exclusivos, pelo menos não nesse evento 7 de maio, beleza? Vão ser aí jogos third parties pra você aí curtir, ok? Falei zoando third parties, hein? Não vai falar que eu achar que eu tô falando errado, beleza, mitológicos? E a Microsoft não perde tempo e já falou que ela vai disponibilizar pra você jogar demos desses jogos que serão apresentados nesse evento. Eu não queria o jogo inteiro de graça, né? Ela vai colocar as demos ali pra você estar experimentando no seu Xbox One. Portanto, determinado jogo ali no evento da Microsoft, depois terminou de apresentar o jogo, a demo já está disponível no seu Xbox One. É fato que nós não sabemos ainda se vão ser jogos exclusivos que terão essas demos no Xbox One, ou então os jogos aí third parties também terão essas demos. A gente não sabe ainda se vai ser só exclusivos, se vai ter third party no meio, mas Geoff Keighley, né, que é o dono do evento, né, do Summer Game Festival, já foi lá e falou que vai rolar sim um evento jogável da Microsoft, onde ela vai colocar todos esses jogos, a demo desses jogos aí, para você estar experimentando no seu Xbox One. É só a Microsoft para pensar numa coisa assim, né? Afinal, nós temos os eventos físicos, né? Onde nós temos as estações ali para serem jogadas. E a Microsoft não perde tempo e falou: bom, já que a gente não vai ter as estações para a galera estar experimentando os jogos, a gente vai disponibilizar essas demos no Xbox One para eles. Olha que maravilha, mitológica! Agora é só esperar quais serão essas demos que a Microsoft irá disponibilizar para nós. Olha que presentão, hein? Sensacional! Então prepara o HD aí para receber esses jogos. E prepara o HD também, por causa do Game Pass. Ele não foi anunciado ainda, é claro, os jogos de maio. Eles vão deixar o anúncio para o dia 7 de maio. Tão aguardado, dia 7 de maio, que vai ser lançado Red Dead Redemption 2. Claro, eles vão anunciar ali Minecraft Dungeons, que vai chegar no mês de maio. E é claro, pode rolar o anúncio aí. Eu acho que é 98% de certeza que vai rolar Doom Eternal, assim como pode rolar outros anúncios, como Dying Light, também um Final Fantasy aí, num anúncio entre os jogos do mês de maio. Portanto, prepara o coração e bora conferir, é claro, o evento do dia 7 de maio e ver quais serão esses jogos do Game Pass. Comenta aqui embaixo qual será o jogo do Game Pass, fora, é claro, Red Dead Redemption, também Minecraft Dungeons, que eles anunciarão neste evento do Inside Xbox do dia 7 de maio, beleza? Bom, eu vou ficando por aqui, eu espero que você tenha curtido mais um vídeo do seu Mais Xbox. Fique em paz, felicidades sempre, falou! Summer Game Festival!